notificações. Bora pro vídeo! Uhul! Lembrando que no final tem um vídeo exclusivo. Então, vamos lá. Já aceita, pega sua pipoca e aproveita. Eu sei que eu já falei isso, mas enfim, vamos lá. Agora de verdade. Gente, eu sou o Joãozinho e eu quero brincar. Eu gosto muito de brincar. O paçoca é muito legal. Açúcar é bobona. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a Perguntas e Respostas do Paçoca. E o entrevistado de hoje vai ser o Jorginho, porque ele é irado. Então vamos lá para as enquetes. Jorginho, qual é a sua comida favorita? Minha comida favorita é ração, também é biscoitinho e principalmente a carne que meus donos dão quando fazem churrasco. E qual é a sua bebida favorita? A minha é água, obviamente, mas tem que ser a do banheiro, que é a mais deliciosa de todas. A minha é água normal, eu não sou louco nem você. Eu não sou louco não, você que é, mas enfim. Qual é a sua brincadeira favorita? A minha brincadeira favorita é destruir a coisa dos meus donos, matar meu irmão e é isso. Minha brincadeira favorita é brincar quando meus donos dão um brinquedinho pra mim, aí eu mordo. Eu adoro quando a gente toma banho, porque é muito bom, porque meus donos depois dão um biscoitinho, dão tudo, e isso. Ótimo! Agora vamos falar, qual é o seu jogo de videogame favorito? O meu é Among-Us, sabe? O meu jogo favorito é Among Us também. Legal, então é isso. Esse foi o vídeo comigo, um cachorro super irado e o meu primo irado. Fui! Gente, misericórdia! Olha quem tá atrás de mim. Seu esquisito, babão, fedido e cagado. Fedido? Se eu sou fedido, então por que eu tomo banho uma vez a cada 3 semanas e você toda semana? É que eu tenho que ficar chique pra fazer filmes em Hollywood. Filmes em Hollywood? Ah, verdade, né? Os filmes A Bela Fedorenta, A Bela Esquisita e A Bela Estranha. Se eu sou estranha, então você é o quê? Seu esquisito. Eu concordo com o Paçoca. O Paçoca tá bem. Açúcar, calma, calabresinha. Aqui nós não julgamos, só comentamos, né, Jorginho? Sim, aqui a gente só comenta. Ai, misericórdia. Tu alguém me ajuda, por favor. Fala, pessoal, aqui quem fala é o Paçoca. E hoje eu estou com o Jorginho. De novo. Oi, eu tenho uma nova convidada. Açúcar. Eu sou Açúcar, gente. Eu sou rica, não sou mimada. Eu sou a atriz mais linda de Hollywood. Mais linda? Mais feia, né, Jorginho? Eu concordo também. Como vocês ousam, seus meninos esquisitos do lixo, do lixão? E você? Eu sou uma princesa. Princesa do lixão, né? E a gente são servos. Você, com esse seu visual, você parece que tá tão fedida que não toma banho nunca. Igual eu. Só uma pergunta. Qual é a sua comida favorita? Minha comida favorita é coco. A minha também. Quem? A verdade, a minha não é. Gente, vai na aba comunidade e digite barra sós paçoca que eu tenho um cara amador de cocô e outro adorador de cocô aqui. Eu não sou adoradora de cocô, quer dizer, eu sou sim, mas eu sou chique e mimada. Isso eu já sei, e ele também. E aí, quem concorda que a Açúcar é feia e bobona? Eu. Então esse foi o vídeo. Fui. Ei, isso não vai ficar assim, seus esquisitos. Calma, prima. Aqui não reclamamos. Nem julgamos. Só comentamos. Gente, aqui quem fala é a Sussu. E hoje a gente vai jogar esse filtro do bicho aí. Olha, eu ganhei. Eu sou muito chique. Tá bom, esse aqui ele deu errado. Vamos jogar esse agora. Que eu vou amassar todo mundo. Eu ganhei. Agora vamos lá, tem que atravessar o frango. Nossa, Açúcar, você é ruim, hein? Não é não. Eu sou muito boa. Ei, tá vendo? Ó, hippie quer dizer
Sussu é a melhor. Mentira, todo mundo sabe que você morreu. Gente, não acreditem nele, ele está mentindo. Deixa o like e se inscrevam. Fala, gente, aqui quem fala é Sussu e a gente vai testar filtros. E não se preocupem, porque o chato do Paçoca não vai aparecer. Eu tranquei ele num quarto. Então vamos lá, ele tá lá parado e a gente vai mostrar os filtros. Vamos lá! Eu vou fazer vocês vomitarem. Só não vomitar na minha casa, hein? Agora eu estou radioativa. Cadê eu? Eu sou esse traço verde esquisito? Corta, corta, corta! Quando meus danos não me dão frango. Quando você dá o like e se inscreve no canal. Nossa, o que tá acontecendo? Você quer salvar essa imagem? É óbvio que eu quero. Vamos abrir agora Pokémon. E certeza que eu vou tirar uma carta ultra lendária. Essa carta é lendária, gente. Tá bom, essa carta é horrorosa. Fui! Galerinha, aqui quem fala é o Paçoca. E hoje nós estamos aqui com os meus primos legais. Fala, galera, aqui quem fala é o Jorge. Oi, pessoal, eu sou a Sussu. Eu sou muito chique. Então vamos lá, vamos começar com tudo, né? Vamos fazer uma perguntas e respostas. Então as perguntas e respostas vão ser: qual é sua comida favorita, Sussu? Minha comida favorita é uma comida muito chique. Kou com caviar por cima. Chique. E a sua comida favorita, Jorginho? A minha comida favorita é biscoito, é ração, algumas vezes é as frutas, né? Muito bom. E também algumas faixinhas de ração que é bom demais. Bom, a minha comida favorita é bife. Nossa, mano, aquele bifinho, nossa. É muito bom, mano, não tem jeito não. Agora a gente vai para a próxima pergunta, mas... Ô, Jorginho, por que eu e Açúcar temos que sentar nessas cadeiras normais e você pode sentar nesse trono? Porque eu sou rei, diferente do que você. Caraca, mano, pra que humilhar? Muita aura esse cara, tá? Muita aura. Então, eu sou rei, eu governo tudo. Caraca, mano, pra que humilhar, né? Ai, você não é nada, seu Jorginho estranho. Diferente de mim, que sou uma artista nomeada e ganhei já 500 bilhões de Oscars. Pelo menos eu não sou mimada. Ô, louco, tá tendo briga intensa. Eu é que não vou me envolver em nada. Eu odeio você, seus esquisitos. Ela até saiu, essa mimada. Bom, pelo visto, ela não gostou do programa, né? Por isso ela fugiu, mas bom, eu não me importo, né? O problema é dela. Então, bom, esse foi o programa. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um abraço e fui. Fui, e aí, galera? Espero que eu seja famoso um dia, hein? Já deixa muito like! Pessoal, aqui quem fala é o Paçoca. E hoje nós vamos entrevistar o meu primo Jorge. E aí, galera? Na verdade, a gente vai entrevistar a atriz famosa Sussu, mas ela falou que o programa era de pobre, umas coisas assim, e meteu no pé, né? Então, vou entrevistar você mesmo, Jorginho, beleza? Sim, ótimo. Qual é sua brincadeira favorita? Com certeza, pegar a minha pelúcia, uma pelúcia de brinquedo e meus donos ficarem jogando e eu buscar, né? Muito interessante! E deixa eu pensar numa pergunta. Você gostou da entrevista? Gostei, adorei. Eu tô me tornando mais famoso cada segundo. É verdade, graças ao Paçoca! Tá bom, na verdade isso é mentira, né? Mas tudo bem. Alguma coisa pra dizer? Eu tenho. O quê? Agora eu vou perguntar uma pergunta pra você. Ô, louco, mano! O convidado entrevistando o entrevistador. Isso vai ser muito épico. Pode fazer a pergunta. Você prefere passear ou comer bife? Caraca, mano, você tá pegando pesado comigo. Ah, mano, sei lá, acho que passear. Eu amo passear muito. Não, comer bife. Passear, pra mim é passear. Não, bife não. Passeio mesmo. Toca aqui, mano, muito bom. É, passear. Bom, isso foi a entrevista, coisa
coisa do tipo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um abraço e fui! Ai, caiu o cara aqui! Caiu o cara, produção! Eu sou o Jorginho e eu quero brincar! Mas ninguém nunca brinca comigo, mas meu sonho é algum cachorro brincar comigo, ninguém brinca comigo. Jorginho, quer que eu brinco com você? Por favor, muito obrigado! Finalmente brincaram comigo! Esse foi o vídeo! Fui!